caralho. Sabes com quem é que estás a meter? Well, sabes? Leitão, o que te aconteceu, meu? Por que é que estavas assim? Tudo bem? O nervo. Ele envenenou-me e lixou uma carótida. Ele quer acabar com todos os youtubers portugueses. Ah, esse nervo. Esse nervo. Esse Bruno Duval. Já mandaste ucrinar há 2 episódios. 2, acreditas? Leitão, tens que me ajudar. Eu vou vingar toda a gente do YouTube. Toda! Sabes de alguém que me possa ajudar? Tens que ir ter com o Ninja Branco. Ele está no Vale da Trincheira. É o único que pode ajudar. Não, Leitão! Eu vou-te vingar! A tua morte não vai ser em vão! Não, Leitão! E rima! Ui! Onde é que será que está aquele gajo, pá? Aqui no meu GPS. Norte. Onde é que é norte? Onde é que é norte? Na luz, caralho. A lua, a lua, a lua. Lua. Está já ali, está já ali à frente. Está já ali à frente o gajo, pá. Ninja Branco, man! Finalmente! Andei à procura neste vale todo, o vale da trincheira! E nunca te encontrei! Ah, não me queres ajudar, preciso mesmo da tua ajuda, man! Vai para o caralho! Pô, é sério, mas não me queres capaz de me ajudar, eu preciso de tu, eu nido, eu preciso de merdas todas. Porquê? Porque tem uma pessoa que me quer matar, meu, só para eu fazer filmes. Ajuda-me! Então e o que é que me dás em troca? Uma cassete do Rei Leão! Epá, dás-me um rodízio de brasileiras numa casa de putas e temos negócio. Ócio. E se for um rodízio de paneleiros? Pode ser. Combinado! Ajudas-me! Tá bem.
O que é que queres saber? É, meu, eu quero saber como é que é de matar aquele gajo. E quê? E quê? Oh, meu, o gajo manda-me ninjas para me matar ninjas e não sei o quê. Então só há uma solução. Qual é? Qual é a solução? A técnica especial do louva-a-Deus. Do louva-a-Deus? Isso é uma cena moeda fodida. Mas vais ter que aprender. Yeah! Ensina-me. Estou okay. Pronto. Está bem. O que é que eu preciso saber? Tudo. Tudo? Tudo. Acho que estás pronto para receber o segredo. Ah, finalmente! A técnica do louva-a-Deus! O segredo é... Acho que me estou a sentir em coma. Em coma? Mas isso é um filme meu! Ei! Foda-se! Este gajo ainda é conhecido. Para que ninguém tinha visto.